Bom dia, meu povo lindo. Tudo bem com vocês? Espero que estejam todos bem. Pessoal, tô aqui dando uma faxina aqui na cozinha da minha mãe. Tô limpando a geladeira. Geladeira é uma coisa que fica sem limpar, suja demais. Tô dando uma limpada pra ela aqui, ó. Vou limpando aqui e vou mostrando pra vocês. Vou mostrar pra vocês aqui. Olha, pessoal, aqui, ó. Olha o tamanho dessas mexericas aqui que meu irmão trouxe. Olha o tamanho. Tem um monte aqui, meu povo. Olha a abóbora que eu falei pra vocês, estava ali pra fazer doce também aqui na minha mãe. Olha o tamanho dela. Dá pra fazer aquele doce. Uma pena que ela não pode comer por causa da diabetes, mas eu vou fazer. Fazer o pessoal que vem aqui come. Aí eu vou limpar a geladeira aqui pra ela, fazer aquela faxina na geladeira dela, na minha também. Vou arrumar os guarda-roupa, dobrar, organizar e mostrar pra vocês. Né? Olha a Branca quando tá deitada aqui, ó. Olha o tamanho dela. E a Branca? Olha a Branca aqui, ó. Branca de neve. Né, Branca? Tem essa aqui e tem a Manu. A Manu tá correndo por aí. Deixa eu ver se eu acho ela pra mostrar pra vocês. Passei o sofá já ali pra me limpar, organizar aqui. Deixa eu ver se a Manu tá por aí. Ela fica sempre aqui no quarto aqui. Tá não, milagre. Olha ela ali, ó. Olha a Manu aprontando ali, ó. Manu. E corre, pula no sofá e não para. Quer ver ela? Olha ela ali, ó. Olha lá. Manu é terrível. Ai, se esticando. Né? Achei que você tava puxando. Ela quer brincar, Bruno. Brinca aí com ela. Disfarçando, né? Você vê nos Estados Unidos, e isso faz com que haja menos dinheiro e circulação. Ou seja, os Estados Unidos entram numa situação muito grave, porque, por um lado, a inflação é alta, e, por outro, o juros são mais altos. Né? Olhando pra gente, né? Professor, uma boa noite também. Eu queria pegar um gancho, justamente desse tiroteio, mais um tiroteio, na data mais importante dos Estados Unidos. Como isso pode mexer com esse debate que segue sendo ainda muito quente no governo americano? A outra está aqui que nem se mexe, ó. Sobre uma melhora em quem pode ter arma nas legislações, isso pode alterar esse debate que ainda existe? Esses seis juízes, para que a gente tenha uma ideia, derrubaram há pouco tempo uma lei de Nova York, de 1913, que garantia que as pessoas não poderiam sair à rua armadas, e agora isso foi garantido, foi retomado como direito constitucional, porque a Constituição... Se ela pega essa sonha. E desde a criação dela, os pais fundadores, como são chamados, garantiram que as pessoas pudessem usar armas para se defender em público. Então é muito improvável que isso movimente, embora seja muito triste, né? Teve os eventos recentes também, os pênaltis de tiroteios e matança em público, embora seja muito triste. Eles partem com sua revela. Toma a popularidade do presidente Biden, que já vem. Mas é folgado. Porque não há muito que possível fazer nem para combater a inflação, nem para combater esse tipo de pauta que, para os democratas, é considerado retrocesso, tanto na questão do controle de armas, quanto na questão da liberação do aborto, que a Suprema Corte também voltou atrás com uma. Essa gata é meia doidinha. Essa cara dela não é mesmo. Terrorista? Cara de terrorista? Ela fica com essa carinha, né? Pois, daqui a pouco você vai ver, ela pula. Olha. Larga minha coberta. Uma briga. Do... E ela gosta de coberta na cara, lá. Manu. Larga minha coberta. Agora vi coisa. Veja, a lei nos Estados Unidos é diferente do Brasil, porque segue um modelo de costume, é consuetudinário. Enquanto isso, a Branca está ali no maior sossego lá. Elas repercutem, a jurisprudência repercute. Agora eu quero ver. O gato dominou a cama, quero ver como você vai dormir. Eleito não tem sido forte o suficiente para conseguir
tornar esses direitos federalmente garantidos por lei. Então, isso acontece, por exemplo, com o aborto. Houve uma tentativa de criar uma lei federal para proibir o aborto. É a mesma coisa o Biden tenta fazer em relação às armas. E essas leis não passam. E a tendência é que o Biden tenha... Tá aqui, meu povo. Olha aqui, que eu tô organizando ainda, olha. Tô dobrando aqui as roupas, organizando aqui o guarda-roupa. Tá difícil, olha como que tá isso daqui. A boneca da minha mãe. Aí tô organizando o guarda-roupa, ó. Na hora que eu terminar, eu mostro pra vocês. Já organizei aqui, ó. Ó como ficou bonitinho, ó. Ó. Organizei aqui, agora tô organizando aqui. Vou terminar tudo aqui, depois eu mostro pra vocês como ficou. Organizar essa bagunça. Meu povo, já organizei aqui a casa da minha mãe. Dei uma boa organizadinha já em tudo aqui. Agora eu vou organizar os guarda-roupa dela, porque tá, ó, tudo bagunçado, os guarda-roupa. Tem roupa aqui, ó, pra todo lado. Tem esse guarda-roupa aqui, tem o outro de lá. Então tem que organizar, porque olha como que tá isso daqui, meu povo. Tudo montuado as roupas, ó. Aí eu vou organizar isso aqui, dobrar tudo, depois eu mostro pra vocês. Aqui também, ó. Vou organizar tudo, deixar arrumadinho, depois eu mostro pra vocês, né, Branca? A Branca tá aqui, vai me ajudar, né, Branca? Né, menina? Olha que linda que ela é. Aí vou organizar tudo aqui. Primeiro eu vou lá embaixo, ali numa banca ali de fruta ali, meu povo, aqui pertinho da casa dela. Eu quero ver se lá tem jaca, que eu tô com vontade de comer jaca, vou lá buscar uma. Aí daqui a pouco eu volto e vou organizar esse guarda-roupa aqui, que tá uma bagunça. Ó, pessoal, daqueles antigão, ó, despertador. Isso aqui era do meu pai. Do meu paizinho que tá no céu. Aqui é o quartinho dele. Aí eu vou organizar todas essas coisas aqui. Olha como que tá isso aqui. Vou organizar tudo. Depois eu mostro pra vocês. Tem esse guarda-roupa pra mim organizar. E tem o outro lá no outro quarto. Aí vou estar organizando e mostro pra vocês. Na Branca deitada aqui. Olha lá, a outra tomando banho lá, ó. Manu. As duas dominando a cama agora. Agora que a hora ficou bom mesmo, hein? Se lambendo em cima da cama. Né, Manu? Tá tomando. Olha é nada, dá uma olhada, olha aqui. Ele é professor de relações internacionais na Universidade Federal Fluminense e também pesquisador de rádio. Ó, meu povo, já organizei ali a roupinha da Branca, ó. A roupinha dela, que bonitinha. Da minha gatinha. Já organizei aqui o guarda-roupa. Ó, tá tudo arrumadinho já. Organizei um só, ainda falta um ainda, hein? Dá trabalho. Ó. Ó. Ainda falta um pra organizar ainda, meu povo.